Parte final dela é 3 repetições e uma escala nova. Em cima dessa já existente. Foi na terceira. De novo agora. Mesma estrutura do final, com a nona, adiciona sétima, tônica e tônica, ré, sétima, quinta, terça do ré, fá sustenido, aí segura para manter a tensão na segunda, para finalizar no ré. Tá. E vai caindo em velocidade também. Finaliza em ré. Isso aí, essa foi a música de James Brown, I Feel Good.